se eu pudesse, eu a traria de volta. Então, depois que o Dr. Frankenstein roubou o corpo do cemitério, ele costurou uns pedaços no cadáver, encaixou os cabos e, com a ajuda de uma descarga elétrica, o coração pulsa, mas ela está gelada. Cruzar a fronteira entre a vida e a morte, isso não se faz. Eu só quis ver ela de volta pra casa.